Esta noche tengo el placer de invitar a la artista Ana María Tavares, que vive en Sao Paulo, pero desde hace 6 meses ha estado como profesora invitada en la Universidad de Rice, en Texas, y la trajimos desde allá. Ana María, aunque algunos de ustedes ya leyeron tal vez la biografía a través de la comunicación del evento, es una artista y docente quien ha trabajado durante varios años muchas formas de entender las formas en que el proyecto moderno y de la modernización en relación a la arquitectura, los espacios, en relación al cuerpo, se han venido transformando en diferentes lugares en los que ella ha hecho sus instalaciones, sus intervenciones y creo que muchos de esos trabajos los vamos a ver esta noche. A Ana la trajimos en relación o bajo el marco de una exposición que se inauguró ayer. Para los que no la han visitado, para que se pasen, va a estar durante 2 meses y medio y también va a tener una serie de otras actividades que se llama la exposición Entre Concreto. No voy a hablar de la exposición. La idea es que Ana está acá para tenernos acá para hacer un taller para un grupo cerrado, pero esta noche es abierto al público para conocer sus procesos y realmente es un privilegio poder tenerte acá. Estamos por primera vez en el estacionamiento de Calú y ahora estoy pensando por qué no lo hicimos antes. Es un lugar fantástico y adelante. Gracias, Inti. Gracias a todos por venir. Y yo voy a intentar hablar español, un poco de portuñol. Y si es muy difícil, cambio para el inglés una vez u otra. Espero no precisar hacerlo porque es mejor para tener una idea. ¿No? ¿No se escucha? ¿Y ahora? Está bien. Otra cosa que perdóname porque yo no tengo una práctica de hacer un performance con el micrófono. Así es, puedo me quedar aquí un poco confundida con eso. Pero muchas gracias, Gabriela, Inti, a todos por estarem aquí. Y yo voy a mostrar mi trabajo y también hablar de las cosas que me interesan en Brasil. Principalmente las cosas que han hecho con que mi trabajo se cambiase para una interrogación del proyecto moderno en Brasil, ¿no? Entonces, la primera cosa es que yo soy de Belo Horizonte, que es una ciudad en un estado que no está en la costa de Brasil, y muy importante por su historia durante el periodo colonial. El barroco se desarrolló ahí, en el estado donde la familia real se fue durante el periodo de la colonización. Entonces, tenemos una historia de arquitectura colonial barroca muy fuerte. Y también Belo Horizonte es la capital del estado de Minas Gerais, que significa minas de mineración por el oro y las piedras preciosas, ¿no? Y Belo Horizonte fue el primer marco del proyecto moderno porque hubo un alcaide que se llamaba Juscelino Kubitschek, que posteriormente se tornó el presidente de Brasil, ¿no? Y que estaba muy conectado con la idea del progreso, la modernización del país, ¿no? Entonces, en Belo Horizonte es la ciudad en escenario que marca el inicio del proyecto moderno con el proyecto de Niemeyer, que se llama Pampulha. Lo que vemos aquí, yo tengo que caminar, yo tengo que estar así con el micrófono, no sé, para pensar mejor. ¿Está bien así? Ok, gracias. Es que en las sillas me deja un poco así. Entonces, esto es parte del complejo del proyecto de Pampulha, que es el casino, que fue hecho junto con un proyecto de urbanización a pedido de Niemeyer. Lo que pasó es que Niemeyer, Burle Marx, discúlpame, Juscelino Kubitschek
intentava ser um projeto para tornar-se presidente do Brasil e necessitava o apoio da elite do Brasil, não? Então, chamou a Gache, um arquiteto francês que estuvo em Rio e isso coisas aí também, para pensar um projeto para essa zona que era como um swamp em Belo Horizonte, não? Havia um pouco de um terreno assim com água, mas era muito distante do centro da cidade. E a Gache propôs a ser uma residência, assim, uma área residencial para os trabalhadores da indústria e para a classe média, não? E, pero isso, Juscelino sabia que com esse projeto não teria um apoio muito grande da elite do Brasil, não? Não seria um projeto grande de uma exposição muito grande para ele. Então, não muito contente com o que propôs a Gache, chamou Niemeyer, chamou a ele para que proponesse uma coisa extraordinária, modernista para a cidade. Então, ao princípio, o que passa foi uma opção de não ser um bairro para os trabalhadores da indústria que estavam crescendo muito na cidade, mas ser um complexo que se quedou aqui como um cassino, um yacht club, uma igreja, um ball house, uma casa de baile para dançar, e cercado neste cenário com uma laguna artificial. Então, é um paisagem totalmente construído, com edifícios claramente propostos para a elite. O que passou claramente depois foi que o projeto, ao princípio, se quedou como falido, não se sucedeu muitas coisas, porque poucos anos depois da inauguração, os cassinos foram proibidos em Brasil. Então, o que passou é que o projeto se quedou assim por tempo, a igreja não permitiu o uso da igreja, não, porque era muito moderna, com mural, pintura muito moderna para a época. Os cassinos foram proibidos em Brasil. Aqui, a gente que era os membros do clube pelearam muito e havia uma coisa muito complicada da alcaldia que pagava os custos do clube. E claramente era um projeto para a gente muito rica de Brasil, não? Porque há que pensar também que ao lado de Pampulha até hoje o aeroporto de Pampulha. Então havia uma circulação de la élite, de pessoas muito ricas de Brasil para utilizar, para ir ao cassino, à casa de baile e tudo. E uma coisa muito particular disso é que a casa de baile era solamente muita gente ia à la casa de baile, não? Pero há um conto de que a gente que não podia pagar para ir ao cassino ia à casa de baile. E é muito interessante porque essa condição de estar mirando o outro, não, em uma condição de pagar para cassino, não, está claramente também marcando as classes sociais, não? Mas o projeto de Pampulha se quedou assim por tempo em suspensão. E é uma arquitetura muito interessante porque é uma arquitetura, a casa do cassino está na laguna, que com 18 quilômetros de perímetro, muito tortuoso, muito interessante, com uma escala muito interessante. Para mim é como dos projetos mais interessantes de Niemeyer, a relação que tem de escala com a cidade, é muito interessante. E adentro, o que é muito interessante para mim é compreender o uso do material, dos materiais que claramente eram importados em Brasil. Nós não tínhamos uma indústria de acero inoxidável. Os espelhos foram importados de Bélgica, acero inoxidável importado, alabastro e mármore. E toda a fachada é com vidro, também importado na época. E
adentro, quando uno entra en el espacio, mira el paisaje afuera todo el tiempo y hay todo el tiempo una relación de espejo. O sea, la arquitectura está espejada en el agua, desde la frente también, volviendo acá. ¿Sí? Y por los espejos, que van a reflejar las columnas que empiezan desde afuera. Entonces, es muy barroco en el sentido que hay una reverberación de la arquitectura adentro y del paisaje también dentro. Entonces, es realmente una experiencia muy interesante de arquitectura. Pero también lo que pensé en la época que fui invitada a hacer una exposición era una condición de esa... Yo quería mucho interrogar el proyecto utópico, la utopía del proyecto moderno en Brasil. O sea, que significava o cassino, não? E também quais seriam as relações que eu poderia ter com as condições contemporâneas. Por la primeira vez em meu trabalho, comecei a utilizar acero inoxidável, porque para mim, o acero inoxidável, não para mim, mas o acero inoxidável é o material que não se contamina e não se deixa contaminar. Então, há uma questão muito importante conceptual aí, de las condiciones de la vida contemporánea, de los espacios de pasaje, del tránsito de la vida contemporánea completamente controlada, ¿no? Entonces, yo que propuso fue hacer lo que llamé de prótesis para arquitectura, utilizando los elementos de la arquitectura de Niemeyer y convirtiendo el espacio, que era por primera vez un casino, depois se convertiu em um museu de arte que está aí até hoje, que se chama Museu de Arte de Pampulha. E para se converter, quando se convertiu em museu, o que se fizeram aí foi tapar toda a paisagem, tentar cambiar, forçar que o museu, a arquitetura se convertiera em um cubo branco, não? Um cubo branco, como o museu do século XX, não? Com elementos de museologia, todos dentro desse contexto, não? Então, o que propuso foi sacar as screens, não? As cortinas das ventanas, para que eu não pudesse mirar o paisagem, porque o paisagem é parte da arquitetura, e a ser como próteses de arquitetura que estão contextualizadas dentro de a cena contemporânea dos espaços de passagem de los aeroportos, estações de trem, e chamei a exposição de Puerto Porto Pampulha, não? Escrevi aqui Porto Pampulha e tentei fazer como que as obras não tiveram uma relação muito direta de obra de arte, pero seriam todos objetos funcionais para o uso do sujeito. Por exemplo, as sillas, os bancos, os sofás aqui, os espejos, as hangers e também eu fiz um carro móvel que é utilizado para pessoas com dificuldades de movimento, não? Que se chamou Visita Guiada com o Amigo J9, para Edmar, que era o presidente da Bienal na época. Então, era uma crítica também à situação de VIPs do arte, não? E também para empoderar o sujeito que dirige o carro, não? Com um sonido que é uma peça sonora e que vai por toda a exposição com essa música de lounge music de los anos 50 e bossa nova. Então, havia uma descontextualização do sujeito para uma paisagem mental da memória, do tempo do cassino também, de los anos 50. E tratei de poner próteses de arquitetura com sillas para sentar e mirar o paisagem afuera e também espejos que são típicos de controle, não? Para mirar e controlar todo o tempo, não? E que capturavam o paisagem de afuera para dentro, uma espécie de
transposição do tempo que passou, onde vimos para onde vamos. Então, para mim, o trabalho falava muito da ideia de que de onde partimos, como é o projeto utópico e onde miramos. E o espelho de Niemeyer se convirtiu em uma situação muito importante para o trabalho futuro, que foi uma apropriação que passei a ser e que chamei de parede Niemeyer. O espelho como o ícone desse projeto moderno, que miramos ao futuro, pero realmente onde vamos. E passei a interrogar exatamente isso. E aqui, na noite da inauguração, com a pessoa aqui, e aqui é o carrossel que se move também. E essa era a peça sonora. Aqui está um pouco mais do espelho, que captura o paisagem para dentro, não? Estabelecendo uma relação de passado e futuro com o visitante. E o que isso depois desse projeto foi um outro que chamei de uma rotação de arquiteturas autorais, que foi trazer Niemeyer para dentro de Paulo Mendes da Rocha, da arquitetura de Paulo Mendes da Rocha, sendo uma rotação da escola carioca para a escola paulista. E tratei de fazer facsímiles, implementando em el espaço de Paulo Mendes da Rocha, que é um bunker, um espaço museu abaixo da terra, com solamente uma conexão com a cidade. E o que isso foi uma transformação total do espaço, metendo aqui, fazendo facsímiles e transformando as colunas de Niemeyer em objetos de arte com as próteses que havia feito para o outro museu. E, ao fundo, construí uma parede de espelho para duplicar o espaço. E, nesse caso, a exposição não tinha o carro para fazer um viagem que era como uma suspensão temporal, porque, dirigindo o carro com uma velocidade de uma traveling camera, de uma câmera documental, com uma velocidade muito baixa, o que passa é que uno está flotando, como quase flotando, e mirando a realidade de uma perspectiva suspendida, não? E aqui, o que isso foi não utilizar o carro, porque a rampa é muito longa, e fazia com que o visitante desacelerasse o passo, não? Então, estou falando de um tipo de desaceleração do presente para mirar o passado, não? Para interrogar o passado. E aqui, o que isso também foi pôr as colunas do trabalho, coluna. Então, esse trabalho se chama, o título é Coluna com Espelho Retrovisor, Reflecting Mirror. Colunas com hangers, com straps de metrô, de subway, coisas para segurar o corpo. E passei, nesse momento, a chamar as esculturas de estruturas de suporte para o corpo em trânsito. Então, estava claramente falando de la condição contemporânea de passagem, velocidade e tudo. Esse é o carrossel para Duchamp, que se move muito lentamente, é mecânico total, passa com a mão para fazer o movimento dele. E aqui a experiência era uma coisa muito curiosa, porque também para mim era como uma natureza morta, natureza morta, o gênero de pintura, quando há uma suspensão da vida. O que interessava para mim nesse momento era trazer os objetos e coisas muito familiares dos espaços públicos, onde somos completamente entrenados e somos especialistas no uso deles, não? E fazendo uma rotação para uma situação onde a função não está aí, a função está não existe, porque nada se passa, aí abres uma possibilidade de um questionamento das condições reais, não, em la vida mesma. Então, a ideia era trazer
habitar el espacio de una manera esvaziada, vaciada, ¿no? Y crear una situación abismal que uno, mesmo que esteja consciente, que reconhece todas as coisas, não sabe o que fazer com elas. Não? E a exposição se chamou Relaxo Visions, como se fosse possível, relaxar em uma condição assim. Não? Claro que para mim também interessava manter o aspecto clínico, não, e muito discreto, não, que os objetos tinham uma vida própria, pero uno se quedava muito confundido do que estava presente, não, porque estava aí, pero a gente tentava buscar onde estava a exposição, não, porque era muito mimetizada no espaço mesmo, não. Esse trabalho foi feito em Middelburg, em Holanda, no ano 2001, em agosto de 2001. E como sempre hago o trabalho, eu todo o tempo estou fazendo rotações no próprio trabalho e modificando a relação do conjunto das peças. Não? Então, aqui, eu hago um piso flotante de espejo. Trago isso, que é uma peça com 5 audífonos, com a peça sonora que utilizei em Pampulha, e uma pantalla muito grande com animação, com vídeo, é do outro lado. E ao fundo, na entrada do espaço, construí a parede Niemeyer. Então, a parede Niemeyer está mirando ao fundo, que é uma animação também de uma situação artificial de uma cidade que vou mostrar agora. Isto é um centro cultural que se chama The Flesh Hall, que traduzido é La Carniceria. É um espaço da Idade Média, muito interessante, que se converteu em um espaço de arte. Não? E para mim era muito importante estar habitar esse espaço com uma instalação muito clínica também, com esses objetos que são tipicamente utilizados em espaços de trânsito e são aparatos para o corpo também, para descanso do corpo. E aqui é um vídeo que é como uma situação ficcional, animação, onde uno embarca em como num subway para baixo da terra e sai em uma plaza de como um labirinto, não? Um labirinto. Então, o trabalho se quedava como uma trampa, porque de um lado havia aí o vídeo com um labirinto e ao outro lado um espelho que está com a arquitetura dentro, como uma trampa, não? Então, havia duas peças sonoras. Uma que é lounge music, very sensual, muito sensual, não? De uma condição, de uma coisa assim mais orgânica e sensual. E outro muito duro, do vídeo atrás, que é como um diving, que é como um mergulho abaixo da terra. Não? E os dois vídeos, um estava aqui, solo, e o outro ambiente, um sonido ambiente. E aqui é o reflejo do vídeo em el solo com o espejo. Não? E também o hecho de que uma arquitetura medieval, o techo era muito lindo, que reflejava abaixo como um abismo também.
E aqui é uma somente uma estrutura para apoio do corpo, não? A parede Niemeyer passei a considerar a parede Niemeyer como um statement, uma coisa muito importante, um elemento muito importante do trabalho, um marco para pensar a utopia do projeto moderno, e a ideia de que, para interrogar o que passou com o projeto moderno, onde chegamos, não? Como estamos, como está a situação contemporânea a partir disso, não? Então, o que isso depois foi passar aqui, passei a implementar isso e a criar outras situações aqui. A exposição Relax Your Vision se converteu em uma instalação que hizo em Cuba para a Bienal e depois em São Paulo, que está aqui, que se chamou Visiones Sedantes. Que eu me referia não só a Relaxal Visions, mas também a ideia de as coisas que hoje na vida contemporânea utilizamos para dar uma sensação de prazer e poder, não? Para empower. Claro, estou falando da sociedade de consumo e como as coisas, há coisas que são utilizadas para descompressurizar, não? Então, por exemplo, comecei a selecionar muitos términos e expressões da vida que dão uma ideia ilusória de prazer e poder. E aqui, Visiones Sedantes é uma instalação que foi feita para uma parede, para uma vitrina que está mirando a cidade, e é como um auditório para algo que não se passa, não? Então, aí há também essa ideia de uma suspensão do tempo, que um vê desde a caia dentro e desde dentro a fora, e a cidade se converte quase em um cine. Então, a fachada de vidro se converte, que uno mira a cidade e se converte quase em um cinema. Então, a realidade transformada em uma representação. Vou passar só um pouco, porque não temos o sonido nesse áudio, algo passou que não está funcionando. Mas aqui também temos o sonido de uma situação com música de lounge music, e como se estivesse na espera para que algo que vá suceder e nunca sucede, não? Isto é um centro cultural que se chama The Flesh Hall, que traduzido é La Carniceria. É um espaço da Idade Média, muito interessante, que se converteu no espaço de arte, não? E para mim era muito importante estar habitar esse espaço com uma instalação muito clínica também, com esses objetos que são tipicamente utilizados em espaços de trânsito e são aparatos para o corpo também, para descanso do corpo. E aqui é um vídeo que é como uma situação ficcional, animação, onde uno embarca en una, como en un subway para abajo de la tierra y sale en una plaza de como un laberinto, ¿no? Un laberinto. Entonces, el trabajo se quedaba como una trampa, porque de un lado había el video con un laberinto y al otro lado un espejo que está con la arquitectura dentro, como una trampa, ¿no? Então, havia duas peças sonoras. Uma que é lounge music, very sensual, muito sensual, não? De uma condição, de uma
una cosa así más orgánica y sensual. El otro muy duro del video atrás, que es como un diving, que como un mergulho abajo de la tierra, ¿no? Y los dos videos, uno estaba aquí solo y el otro ambiente, un sonido ambiente. Y aquí es el reflejo del video en el solo con el espejo, ¿no? Y también el hecho de que una arquitectura medieval, el techo era muy lindo, que reflejaba abajo como un abismo también. Y aquí solamente una estructura para apoyo del cuerpo, ¿no? La pared Niemeyer passei a considerar a parede Niemeyer como um statement, uma coisa muito importante, um elemento muito importante do trabalho, um marco para pensar a utopia do projeto moderno, e a ideia de que, para interrogar o que passou com o projeto moderno, onde chegamos, não? Como estamos, como está a situação contemporânea a partir disso, não? Então, o que isso depois foi passar aqui, passei a implementar isso e a criar outras situações aqui. A exposição Relax Your Vision se converteu em uma instalação que hizo em Cuba para a Bienal e depois em São Paulo, que está aqui, que se chamou Visiones Sedantes. Que eu me referia não só a Relax Your Visions, mas também a ideia de as coisas que hoje na vida contemporânea utilizamos para dar uma sensação de prazer e poder, não? Para empower. Claro, estou falando da sociedade de consumo e como as coisas, há coisas que são utilizadas para descompressurizar, não? Então, por exemplo, comecei a selecionar muitos términos e expressões da vida que dão uma ideia ilusória de prazer e poder. E aqui, Visiones Sedantes é uma instalação que foi feita para uma parede, para uma vitrina que está mirando a cidade, e é como um auditório para algo que não se passa, não? Então, aí há também essa ideia de uma suspensão do tempo, que uno vê desde a calle dentro e desde dentro a fora, e a cidade se converte quase em um cine. Então, a fachada de vidro se converte, que uno mira a cidade e se converte quase em um cinema. Então, a realidade transformada em uma representação. Peço a tratar as instalações quase como uma, como a natureza morta, não? A situação que tudo está interrompido, não? Há tudo que indica uma função do espaço, mas nada funciona. A única coisa que é viva são as flores no piano aí. É uma lástima que não tenhamos sonido, então. Essa é a parede Ana Maria Tavares para Niemeyer. Isso é a instalação que se chama Cityscape, que foi uma falsa fachada, como uma arquitetura implementada dentro do pavilhão de Niemeyer, em La Bienal, que é o pavilhão de La Bienal, mirando o parque afuera e a cidade. E nessa parede, eu fiz uma série de gravações em acero inoxidável, que são palavras, como estava dizendo, expressões de empoderamento do sujeito em nosso mundo contemporâneo, como credit card, relaxo visions, sparkling water, sunrise, sundown, sunset, sexo e outras coisas mais. Que fui fazendo, foi um desenvolvimento muito importante na tecnologia de gravar em acero inoxidável, mas o que passa é que não é com pigmento, é uma
gravação eletroquímica, onde as partículas do acero se transformam em prisma, e a luz que entra sai como um prisma. Então, há uma condição multicolor, não? Claro que uno pode definir no tempo do processo todo, mas para mim o mais importante é que as palavras não se viam claramente e tudo dependia da luz. Se uno cambia, por exemplo, de ângulo, vai mirar isso, mas se cambia, isso não aparece mais. Então eu queria ser como se isso fosse uma coisa da memória, da consciência, do inconsciente, não? E é como ter o paisagem refletido aí, mas tudo está aí, mas não está. Então, também eu pensava que a parede Niemeyer, a ideia do reflexo do mundo, não, como uma experiência contaminada, contaminada do mundo, das consequências do mundo, das utopias modernas, não? Ok, eu vou mostrar isso que isso é de Niemeyer, um complexo que foi feito para a Oca. Esse edifício é dentro do Parque Ibirapuera, que foi feito para comemorar o 4º centenário de São Paulo, da cidade. E é uma arquitetura lindíssima, porque há a cúpula e os pisos são totalmente conectados a colunas de 3 pisos e não tocam na cúpula. E o que isso aí foi construir, reconstruir, fazer uma reconstrução. Essas são fotografias do espaço. Eu fiz uma reconstrução digital da arquitetura e me pus espelho em todas as superfícies da arquitetura. E o que se convertiu nesse trabalho que se chama Desviantes, que são ventanas puestas no suelo e que abrem assim. Então, vou mostrar aqui como se faz. E o paisagem adentro, afora, há como um grid, não? Uma malha racional, espelho e negro. E uno se pode mover isso e a imagem da oca transformada aparece aí adentro, como uma pesadilha, como aí essa a arquitetura modernista transformada em uma condição muito barroca, não? E também completamente untamed, como se diz, não domesticada. E para mim também o que é muito importante é que a imagem se parece uma pele que está aí. E o hecho de que está no suelo é muito importante, não? São as ventanas baixas também, o corte horizontal, mas também o hecho de que isso poderá sair do suelo, do inconsciente também, do outro lado do projeto moderno, não? Para mim. E é como um tatu também, como pele se cambia para um tatuagem, não? Um tatu que ganha outros sentidos, não? Então, o que passa é que uno pode abrir, cerrar, e o paisagem se controla. Há uma maneira de controlar essa visualidade não domesticada, não? Isso é uma impressão em alumínio, aqui é acero inoxidável. Outra coisa muito importante para mim é a relação da produção com a indústria e o hecho de que vou à indústria para fazer coisas, mas há retraso do tempo industrial, da produção de linha continuada. Então, aqui, por exemplo, eu tenho que fazer isso na indústria, que isso na mesma parede Cityscape, mas há uma coisa muito forte de estar trabalhando aí e fazer com que o tempo se convirta em uma coisa manual, não? Então, aqui são quase 1.500
pequenos quadrados de acero inoxidável, que há que fazer isso mano a mano, não? E os títulos são, cada obra é intitulada com o nome de um motel em Rio. Há uma tipologia de arquitetura para moteles em Brasil, e os moteles não são como motel em América. Motel, os moteles são, se converteram na coisa muito popular como lugares para encontros sexuais, que uno vá por hora, não? Então, há uma tipologia muito interessante de arquitetura de motel. E o que queria fazer aqui era falar do desvio da norma. Então, da série Hieróglifos Sociais, pero cada um tem o nome de um motel em Rio, que geralmente são nomes de lugares muito lejos, paradisíacos, não? Que ok. Para mirar a escala. E aqui depois isso um trabalho também com a mesma arquitetura, que foi sacar la oca. Eu pensava que queria desnudar la arquitetura, porque la oca é como uma piel também que tapa a estrutura principal da arquitetura, porque são três pisos conectados por uma rampa muito linda dentro, não? Pero é muito pura, não, a arquitetura. Então, o que isso foi? Isso são vidros com a impressão do lado de dentro e atrás há um espelho. E isso é chamado eclipse. É um díptico. Isso é como 35 centímetros por 35. E a imagem da oca com a luz dentro que faz com que a sombra se esparrame, se saia para fora da arquitetura mesmo, como uma fantasmagoria. E outra coisa que sucede é que, como aqui há um espelho, há uma distância entre a imagem que está impressa no vidro e seu reflejo. Então, o pequeno espaço dos dois dá uma impressão de uma holografia, uma tridimensionalidade que é também fugidia, como se diz, que escapa, não, que está aí, mas não está aí. E aqui é a mesa oca, que é uma série de acrílico, plexiglass, e eu fiz exatamente o negativo da obra. Então, o vazio, oca, em português, significa oco, vazio. Então, construí a arquitetura através do esvaziamento dela mesma, em plexiglass. Bom, vou entrar aqui na série de trabalhos que, para explicar um pouco também como penso e trabalho. Muitas vezes, empeço a fazer uma coisa no computador, vou construindo coisas que, às vezes, são para com desejo de construir uma escultura, uma instalação. Mas, claro, as coisas doem muito... Sinto-me muito livre para fazer coisas que não vão ser realizadas nunca, não? É assim que comecei a fazer isso, não? Isso se chama bunker. Bunker, como um bunker, não? Que está debaixo da terra para proteger-se de uma bomba atômica, não? E bunker começou como uma ideia de fazer uma quase arquitetura que tem uma altura média da cabeça para fora, assim, uma cia aqui como uma cama de primeira classe do avião, não? Quando vamos VIP, é primeira classe. E também é como uma piscina, porque há uma escalera que faz com que uno pueda ir adentro, não? Então, aqui... E aqui
Uma mirada desses. Assim. E claro, isso é uma loucura, a ser isto na arquitetura com vidro, não? Tudo está com vidro aqui, fora, arriba. Então, uno há que subir aí, volver acá para entrar na escaleira e bajar. E há um vídeo aí adentro, não? Pero isso se transformou em outra obra, que é Paraíso, da série Bunker, The Island Man, o Homem Ilha, Isla. Não? Que é simplesmente uma modelação digital com uma arquitetura muito plana, horizontal, e com utilização de imagens de arquivo, que eu vou mostrar em outro trabalho que é depois, com imagens de um capitão da Marinha Mercante que fazia o trajeto de Hamburgo a Buenos Aires e filmava todo o tempo. E nisso tinha imagens muito lindas de uma natureza muito remota, não? De lugares muito interessantes, muito distantes também. E o que queria fazer aqui era criar essa relação de uma ordenação, de la normatização del hombre como sujeito de controle total, mirando na natureza que se convertiu quase numa pesadilla. E a outra imagem é essa, um close-up. E eu tenho um projeto que estou desenvolvendo agora a partir disso, em que a waterfall, a cachoeira, como se diz, a cascada, está aí, isso é uma imagem fija, e aí a cascada se começa a movimentar aí, como algo que está aí muito lejos, não? Que é um pouco assim. Isso é um primeiro draft, uma primeira tentativa, mas estamos fazendo melhor agora. Então, o trabalho principal que eu já fiz, que está conectado com a ideia não só do tropical, da ideia do que temos dos trópicos, mas também das viagens das élites para os trópicos, a comodificação do mundo, da natureza. E foi quando comecei a conheci arquivos desse capitão alemão que fazia o trajeto de Hamburgo a Buenos Aires e passava por muitos lugares em Brasil também e mirava e o que me quedei muito impressionada é quando tive acesso aos vídeos era a ideia que tinha no passado sobre o futuro e a ideia que temos do futuro hoje. Não? Então, também das tensas relações entre territórios. Isso para mim foi muito marcante, porque isso é 2004, claro. O mundo se cambiou depois de 2001, com as torres em Nova York. Não? E as tensões se quedaram muito mais complicadas. Muito mais complicadas. Então, o que isso foi tratar de digitalizar os 18 rolos de filme que tinha para fazer a edição por primeira vez desse material. Eu fui a uma empresa em Brasil, em sul do Brasil, porque há muitos buses em Brasil. Viajamos muito por as rodovias, não? E há night buses, que são muito confortáveis, como uma viagem VIP. E eu fui aí e construí com o mobiliário que eles tinham. Uno vai à internet e mira todas as peças que tem e pode fazer um bus como queiras, não? Para encomendar uma coisa para um. A empresa se chama Marco Polo, que também é genial, não? E Marco Polo está em todas as partes do mundo, pero China, porque em China copiam Marco Polo. Então, o que isso foi tratar de construir um kit, não? Um conjunto Ana Maria Tavares, não? Em Marco Polo e incluso depois também chamei uso o título do trabalho, por exemplo, aqui é CIA com parede dot, comecei a utilizar o nome da tipologia deles, não? Isso é cabine Marco Polo, não? E não sei, aqui tem o sonido. Vamos mirar o que está passando com o sonido. Não está passando, na lástima.
Ah, eu sei. Eu vou fazer uma coisa muito rápida só para ter o sonido, porque é importante. O que isso foi, antes de ter o sonido, fui à Bolsa de Mercadorias e Futuro, em São Paulo, para convencer a eles de prestar-me as gravações das negociações da Bolsa do Futuro, porque queria fazer um paralelo com a Marinha Mercante, porque o capitão traía mercancía de Europa para Brasil e mercancía de la América Latina toda para Europa, ¿no? Incluso animales, ¿no? Todo, plantas e todo. O que está passando aqui? Então, o mundo, o cambio del mundo. Então, o sonido é a captação. Ops! O sonido é a captação de las grabaciones de una negociación de los hombres en la bolsa del futuro, donde están gritando y hablando muy alto y comprando y vendiendo cosas, ¿no? Y es una transformación del sonido que da una impresión de una cosa muy, muy extraña, ¿no? Porque no hay... Não se compreende o que está passando. Trato digitalmente o sonido para que se quede como uma coisa muito estranha, assim, criando um outro. Sim, uma coisa que está na cabeça, na memória, que não é muito compreensível, não? E que cria uma situação de suspensão também. É importante dizer que de um lado havia a parede Niemeyer, o espelho, do outro a projeção do vídeo, que foi editado como uma projeção dupla para fazer uma situação circular, onde as principais imagens são do mar, o barco e o zeppelin, que esse é o capitão que filmou tudo, e o zeppelin passa por la pantalla assim um tamanho muito gigante, que é como quase como natural, não real. E outra coisa é que as relações entre as pessoas são editadas de uma maneira a transformá-la em uma situação muito intensa, um jogo que se empieza assim foi editado com uma coisa muito lenta para que se quedasse uma tensão forte da competição. Então, o jogo do padre com o niño que está jogando com a neve se transforma em uma coisa muito perversa também. Os niños que estão jogando têm os olhos tapados. Então, esse tipo de jogo infantil também se converte em uma coisa muito intensa, perversa também.
E outra coisa que privilegiei também, é muito importante, que saquei todas as referências a um sítio específico, a uma cidade, porque não queria, eu queria que fosse uma coisa sem lugar, um lugar sem lugar. E tudo se passa em um território de água, instável, não? Então, o mar, o zeppelin e o barco, e a gente mira isso como está mirando a tecnologia, o futuro. E o piso foi feito também, especialmente para isso. E aqui na cabine, o sonido é uma gravação de um rádio, na rádio em Brasil, que isso durante muito tempo, um programa muito interessante sobre a importância dos oceanos para nós, não? Como a água é importante. Então, eu tomei as gravações, saquei todas as músicas e tudo, e é sempre uma pessoa falando do mar, da água e da importância para o planeta. Ok, isso se chamou, esse trabalho se chamou Enigmas de uma Noite, com Midnight Daydreams, que era o filme, e que a gente agora invitou para uma exposição em mar, está em Rio agora, depois de 10 anos que isso, estamos mostrando outra vez. Vou falar muito rapidamente de uma relação também do trabalho com o paisagem, e um paisagem artificial na Holanda, que é o Parque de Sonsbeek, que é uma exposição que se passa a cada 7 anos em Holanda, e fui invitada para fazer uma intervenção aí, e o trabalho se quedou, ao final, uma coisa muito sencilla, que foi uma pergunta que isso a eles, que não sabiam responder, pero que para mim parecia muito óbvia e tonta, de uma maneira, fazer uma pergunta assim em Holanda, que era, onde vem a água? Em Holanda, não? É uma coisa demasiado tonta. Pero o que passa é que havia uma história muito curiosa de lo que passou em la região, na época in the Ice Age. Houve um push, la tierra foi empurrada assim, e as camadas de la tierra se quebraram, e a água não subia. Então, na Idade Média, e nesse lugar, o parque foi exatamente o lugar onde se desenvolveu uma tecnologia muito especial para fazer com que a água viesse para a superfície e se quedasse aí como rios para serlo. E era necessário fazer isso para ter o desenvolvimento com os moinhos d'água. Não? Como? Molinos, não, para, porque era antes do motor, não? Molinos de água, não? Então, a pergunta que isso foi muito interessante, porque descobri que o principal, o rio, se originava aqui, nesta fuente, e para mim me quedei pensando no tempo que a água tomava para subir à superfície, o tempo que gastamos a água, não? E então fiz com uma comunidade esse rio, o parque, que se converteu depois em um parque, e chamei um dowser, que faz para medir os, como se diz, dowser é como uma tecnologia medieval para encontrar água no subsolo, não? Como se chama isso? Radiestesia em português, eu não sei. Que é uma, hã? Mira, esse homem está aí com o pêndulo, com isso, não? E buscando os pontos de energia no suelo. E trabalhei também com... Mira, está fazendo isso agora. E era muito interessante, porque estava falando ao mesmo tempo com um engenheiro de solo, não? E o dowser, que era a tecnologia que utilizaram para descobrir onde havia água para fazer a transformação do suelo para fazer isso. Então, o que isso, eu não queria ser um marco, um gesto, uma interferência grande, queria ser um trabalho muito silencioso e uma celebração à água da região.
Então, descobri que o ponto principal de energia e de água estava aqui, onde na Idade Média construíram uma igreja. E o centro da cidade, o segundo ponto mais importante, segundo o Dowser, era o centro da igreja. Então, havia uma história muito interessante do que eles acreditavam na Idade Média para atrair o desenvolvimento da cidade, econômico para a cidade. Então, outra vez, é a ideia da tecnologia que empregamos para o desenvolvimento. Então, isso também é um mapa para dar às pessoas contando a história do parque, porque a gente não sabia. E a alcaldia dibujou um mapa, mapeando e ponendo acá todas as 83 springs, nascentes de água na região. Então, eu marquei isso e construí umas stone marks para poner no suelo com um mantra que escrevi com acero inoxidável e pus na terra, assim, que dizia: Desire, deserve delight. Sparkling water, still life, sparkling life, still water, desire, deserve, delight. Que era como uma celebração à água e ao desejo e prazer que nos proporciona. Não? E junto com isso, claro que isso é uma conexão com a cultura de Bahia, que é uma celebração com a água também, a limpeza da escalera do Bom Fim, da igreja, e também que é uma cerimônia sincretista muito interessante, e também o hecho que na igreja do Bom Fim eles têm umas fitas, como se diz? Tiritas, umas tiritas com as palavras, e construir com a comunidade, uma comunidade da cidade que está interessada em abrir os rios que foram canalizados, não, da cidade. Isso o que chamei um palio para não, para levar na cidade no dia da inauguração. Foram como 10 mil tiritas com o mantra escrito aí, Desire, Deserve, Delight, Sparkling Water, em colores da água. E eles caminharam na cidade com isso, que era uma ideia da curadora, não, que foi aí no dia da inauguração. Eu não queria ser o mesmo trabalho para levar na cidade, carregar a pedra. E construí depois, no Crowley Miller Museum, uma peça que se chamou Crystal Waters. Oops, sorry. Crystal Waters contenia aí todas as 83 fuentes de água e se convertiu como nessa fuente. E ponemos também o palio junto aí a Crystal Waters. E depois isso de acero inoxidável, a Vitória Regias, que flotam aí em água do Museu de Toyota, que também é a relação com a tecnologia, o acero e um trabalho manual, não? E isso conecta com o tropical, outra vez, e a natura in vitro. Não? Claro que estou fazendo uma referência muito direta a Burle Marx com a Victoria Regia e aqui também a Lina Bobardi. Esse trabalho se chama Vitrines para Lina Bobardi, que é uma arquiteta brasileira, italo-brasileira, que foi ao Brasil durante a guerra e se quedou aí, e é como uma grandíssimo arquiteto que trabalhou de uma maneira incrível, reconhecendo o legado e o pertencimento da cultura negra em Brasil e popular também. Isso é um trabalho que nenhum brasileiro fez antes, não? E Vitrines é como a captura da natureza tropical nessas caixas de vidro. Abaixo há um piso que é de mármore. E toda a sustentação disso se dá com um elemento que é muito importante, que é estrutural, como uma coluna vertebral. E a arquitetura também é como um corpo vazio. E a natureza está aí posta dessa maneira, como tratando de
quase como uma biosfera que é capturada in vitro de laboratório, quase, não? Pero também é uma arquitetura. Então, a ideia de uma ordenação dessa natureza, não? Está aí também tratada de maneira que há uma... A altura é muito importante, que é 1,80 m. Cada um tem como uma medida que é 20 por 20 do piso, que determina o tamanho final da peça. Como a mais pequena é 60 por 60, depois 60 por 1,20 e por 1 m. E realmente o que passa é que a impressão do vidro é feita por a face interna. Então, quando mira e cambia de lado, de posição, é como se houvesse uma reconstrução tridimensional da natureza dentro da caixa. Eu tive muito trabalho para fazer o trabalho, que a obra se quedasse assim, perfeita, porque eu não queria... São placas de vidro que se despegam, não? Não há nada que para unir aqui. Solamente estão tocando assim, e a parte que une é o eje principal. Não? Então, para mim, foi muito especial poder fazer o desenho disso. Não? E aqui está posta com uma peça que se chama Massagem para Ojos Cariocas. E a peça é também uma peça que, de certa maneira, trae a ideia de que a natureza tropical é abundantemente maravilhosa, que uno necessita tapar os olhos para recuperar a razão, não? Então, é um trabalho que não tenho aqui melhor dito, mas aqui há uma máscara de massagem medicinal mesmo, comprada em Singapura, que faz massagem nos olhos para recuperar o cansancio de los ojos, problemas com todo tipo de problemas de los ojos. E há uma maneira que uno se queda aí. Aqui é de cuero, então é como uma pequena camita que uno se queda aí, muito vulnerável, tapados los ojos, intentando recuperar la razón. Tautorama é uma palavra inventada, que é a mistura de tautologia com panorama, a visão panorama, del panorama, não? Del... E eu traje muitas vezes com diferentes partes do vídeo do capitão. Para Enigmas de uma Noite, eliminei todas as cidades. Não há uma referência a uma cidade. E aqui, trabalhei com somente cascatas, o céu, e os trenes, os ferrocarriles, não, que atravessam o interior do país. E isso é uma projeção muito larga, de 5 pantallas que se cambiam. Como é importante dizer que o paisagem negro e branco é muito diferente do paisagem tropical verde e colorida, não, com color. Então, eu queria fazer uma... Eu penso que é como uma suspensão também, muito estranha, não? Ter o paisagem assim. E o que passou nesse centro cultural, que é Passo das Artes, em São Paulo, foi que, por la primeira vez, eu saquei as paredes que tapavam a vista para a mata que há detrás de Passo das Artes. E é muito interessante porque o edifício é suspendido do suelo, então, quando entras, há uma miragem, uma vista que é muito horizontal e para muito lejos, não? Que é muito linda, não? E o edifício é puro concreto, muito feio. Poderá ver aqui como são com o techo muito cheio de coisas. E o que isso foi criar uma parede curva, muito curva, que encontra a natureza fora como um abraço. E trai para dentro. E criei imagens, que são também imagens digitais, de uma situação muito mecanizada, de um paisagem de acero inoxidável, que são puestas nessa curva muito larga, que são praticamente dois elementos: colunas, passarelas,
e escaleras, como um labirinto. E é como uma paisagem submersa. Dá uma impressão por el color também de uma coisa submersa. A escalera, uma fuente. E el encuentro de las dos cosas era muito estranha, porque el paisaje, los árboles, parecían con las columnas de acero. Al mesmo tempo não era, claro, sabíamos que não. Pero la ilusión también de tratar eso como pintura, como paisaje, el hecho de que el color, los paneles son impresión en aluminio. Entonces hay un reflejo de la luz y el color del trabajo, el del ambiente, cambia durante el día dependiendo de la luz también. Eso era una cosa muy interesante, ¿no? Pero lo que estaba interesado en hacer la relación entre naturaleza y artificio. Y yo voy a terminar ahora con el trabajo que se llamó Natural, Natural, Paisaje y Artificio, que fue un trabajo de colaboración hecha con más de 65 personas en Fortaleza. Y la propuesta era mirar al legado de Burle Marx en la ciudad de Fortaleza, al norte de Brasil, y trabajar con las artesanas y hacer una lectura del pasaje y del legado de Burle Marx ahí, a partir de una colaboración. Entonces, de hecho, pasamos todo tipo de proceso durante un año de investigación, de interrogar lo que sería para ellos la naturaleza en Fortaleza. Sabemos que Fortaleza no es una ciudad tropical con un paisaje tropical. Fortaleza es una ciudad de las dunas y de mucha luz. Entonces es llamada la ciudad blanca. Y claro que Burle Marx es una persona muy importante ahí y construye muchos jardines ahí, públicos y privados. Y lo que pasó al final es que el jardín que aquí es una parte del primer proyecto, el diseño, la ameba, ¿no?, que utilizamos para el proyecto, es el primer proyecto de Burle Marx para el Ministerio de la Cultura y Educación en Río, hecho en 36. Entonces, que es un marco del trabajo de Burle Marx en Brasil, convertido ahí en un jardín hecho de crochet, bordado con materiales distintos como cuero, todo tipo de tejido, ¿no?, y hecho por las artesanas de ahí. Y el proceso fue muy interesante porque teníamos personas especialistas en Burle Marx de la universidad y implementé un taller continuado con todos ellos, hombres y mujeres, ¿no?, artesanos. Y empezamos a trabajar con especialistas en Burle Marx, visitar los jardines e indagar o que podría ser, cómo podríamos hacer un jardín de crochet. Entonces, muchas cuestiones, muchas cosas se pasaron ahí en ese periodo de intentar crear. Claro, no estaba intentando copiar o representar tal y cual, ¿no?, no hacer las plantas de Burle Marx, pero pensar un jardín imaginado para esa situación. Y lo que pasó es que eso es seda, hay materiales muy, muy interesantes, en la fotografía es muy difícil para reconocer, y al final el jardín se convirtió en un jardín negro, ¿no?, que para mí fue fundamental el pasaje del color y sacar el color y tener el negro como eso es metal hecho plateado, y fueron interpretaciones de ellas, y ahí tenía también el video, ¿no? Y un otro trabajo de esa misma exposición fue hecho por un señor que era un zapatero, ¿no?, que durante mucho tiempo tenía una pequeña fábrica, una pequeña industria de zapatos, pero con la globalización y después con la China, con la importación de chinas, muchos de ellos se fueron. Está un viejito muy querido que trabajó con cuero que hecho ahí en Fortaleza, y la producción de todo el trabajo fue hecho ahí.
Isso está relacionado a um projeto de especulação imobiliária em Fortaleza que se chamou Praia del Futuro, que é muito interessante a ideia del futuro, né, da Praia del Futuro como o melhor empreendimento imobiliário da região nos anos 70. E a maneira como venderam isso para a população. Mas o que passa é que Fortaleza é a quinta cidade mais salinosa com sal do mundo, com uma temperatura absurdamente alta, um vento fortíssimo, e a condição para a arquitetura é muito mala, muito difícil, não? E todos os edifícios se quedam assim. E cerâmica é o único material que resiste às condições climáticas de aí. Então, eu observava sempre que as peças se soltam da fachada e que são depois, como se diz? Hã? Sim, reparadas, não? Pero há uma marca, né? Sempre, não há como reparar e torná-la nova outra vez. Então, o trabalho que se chama Fachadas Insanas foi baseado na ideia da contaminação das fachadas, da intensa luta, não, do homem com a arquitetura, com o espaço construído e a natureza. Um pouco do que falamos hoje durante o taller, não, como a natureza tropical está isso todo o tempo. Então, o que isso foi construir de cuero, umas camadas assim, com essas esferas em el cuero, e são piel, é uma piel de bode, como se diz? Bode. Não vaca, não. Goat. Cabra. São piel de cabra, mas é uma coisa que é feita não industrialmente. Também faz parte da cultura popular, não, deles. E aqui está, na exposição, eu tinha também o trabalho de las Vitórias Régias em las vitrinas, e foram feitas também por elas de crochê e bordados, que estavam assim como na instalação que se chamou Vitórias Régias para o Rio Cocó, que é um rio de Fortaleza com sérios problemas. E esse trabalho foi o último que vou mostrar, Pândanos, foi feito com uma comunidade muito, muito distante de Fortaleza, uma comunidade que inventou uma técnica de trabalhar com palha de bananeira. Então, baseado em trabalho em uma planta de um dos jardins de Burle Marx, fizemos toda uma instalação que, de uma maneira muito incrível, era uma revisão do meu trabalho de instalação dos anos 80. Então, foi muito interessante para mim, no taller, o contato com as artesanas, que eu começava a mostrar meu trabalho, contar do que eu havia feito antes, e elas começaram a fazer coisas que estavam dialogando com o meu trabalho do passado. Então, a exposição se converteu em uma dobra, porque era uma mirada para a cidade, mas uma mirada para mim mesma, para o meu trabalho. Então, por primeira vez, mostrei em Brasil o que havia feito em Chicago durante a maestria, em 84. E para mim foi uma grande emoção para ver que essas senhoras e senhores que estavam aí estavam fazendo uma leitura de meu trabalho de uma maneira incrível, transformando o que havia feito. Eu vou mostrar aqui. Mira isso. E, claro, fizemos a parede é com papel craft. Eu fiz na toda a parede é revestida com papel para dar isso, e havia duas grandes salas que chamamos de referência, onde invitei artistas da cidade, por exemplo, uma mulher muito importante que contribuiu muito para o desenvolvimento da tapeçaria em Brasil, com materiais naturais. Não? E aqui havia informação sobre Burle Marx, citações e artistas invitados que tinham uma relação com todo o conteúdo do processo de trabalho.
E aqui são as instalações que mostrei por primeira vez, o que havia feito em Chicago. E aqui um pouco, esse é o trabalho. Tive que viajar de São Paulo a Fortaleza durante um ano para estar com eles, fazendo tricô, crochê e bordado. Mas foi uma experiência tremenda, muito linda. E aqui, como vês, é o trabalho que estávamos pensando em representar o tropical. Não? E aqui é a técnica inventada por essa mulher aqui, uma senhora, que vai ao mato para sacar a bananeira, não? E trata ela, saca as como as pajas de bananeira para fazer isso. Ok. E thanks to everyone who photographed my work. Thank you. Estoy, pues primero, wow. Creo que es un placer oír, pues. Personalmente la he oído creo que dos o tres veces, pero cada vez es impresionante entender el trabajo y sobre todo como la dimensión. Al comienzo dije brevemente como lo importante que ha sido el trabajo de Ana y instrumental en relación a cómo entender los procesos de modernidad de la arquitectura moderna en Brasil, pero en términos generales, por lo que se dieron cuenta, Ana, en el panorama internacional, realmente es también instrumental, estoy haciendo Spanglish acá, para el género del arte de instalación, ¿no? Se nota en el formato, ¿no? Lo que llamamos como installation art, cómo se ha venido evolucionando en el trabajo de ella desde finales de los 90s, del 2000, hasta lo que estamos viendo ahora, la relación con la tecnología, cómo se incorpora a ese trabajo para hablarnos de cómo entendemos nuestro cuerpo, nuestra psiquis, en relación a los espacios que construyeron la modernidad y claramente a través de trabajos específicos, muchos en Brasil, pero como vieron también afuera, como el que ocurrió en Holanda. Yo quería preguntarte, aunque yo sé que hay muchas personas que están acá que les gustaría y que tienen muchas preguntas. Que hablaras un poquito de un término que no sé si lo dijiste, que era en relación al anestesiamiento, que tú siempre has hablado de muchas formas en que esos cuerpos que están en muchas de esas instalaciones y como una metáfora para entender cómo el cuerpo de los sujetos están en los espacios modernos en un estado anestesiado. Así que, si puedes hablar un poco de eso. Claro. Yo pienso que en los años 90 empecé a dar una atención muy, muy clara a los espacios públicos, ¿no? Y también a pensar la condición del sujeto en la vida contemporánea, ¿no? Lo que hace la media, lo que hace el capitalismo, ¿no? Para sacarnos otros de una condición de conciencia para una condición de no pensar en las cosas, de atravesar el mundo de una manera distraída, sin pensar y hacer, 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 que el sujeto productivo, ¿no? Y yo que intenté hacer en el trabajo durante ese tiempo con las instalaciones era crear una situación de una suspensión temporal. Quiero decir, había un claro posicionamiento cuando uno adentraba la instalación que algo había pasado, que reconocía las cosas que eran muy familiares, los objetos no tenía una intención de estilo o de design. Yo estaba muy consciente que el design de las piezas tenía que ser una cosa muy neutra, pero yo quería que solamente conectasen, el sujeto conectasen ahí con la función, reconociese una función y tuviera la conciencia de que era muy familiar, que sabía lo que hacer. Pero lo que pasa es que cuando empecé a hacer eso, había una estrategia de deslocamiento y rotación
que passa quando uno trae la cosa del mundo cotidiano para el mundo del arte. Hay un cambio muy importante que refleja en su experiencia, ¿no? Que casi un shock que pasa, ¿no? ¿Qué voy a hacer con eso? Y yo pienso que la pregunta, ¿qué voy a hacer ahora? Yo reconozco, yo sé qué es, pero yo voy a sentar en la silla, yo voy a estar ahí, ¿y qué es lo que va a pasar? Los otros van a mirar a mí, yo estoy parte de la obra, pero antes de pensar que era una obra, está consciente que una persona será capturada utilizando el objeto, y también se da cuenta que está en lugar de arte, ¿no? Entonces, una serie de problemas pasan a suceder y, de una manera, también el hecho de que poco a poco se torna consciente, se da cuenta del estado de anestesia que estamos generalmente, ¿no? Que no pensamos, que no estamos mirando, de hecho, que estamos pasando y cooptando con el sistema del capital, ¿no? Entonces, yo estaba pensando en esas cosas, ¿no? Por ejemplo, en el trabajo Enigmas de una noche, era muy importante que la música se convertía, que el sonido de la bolsa de valores de futuros, mercaderías de futuros, se convirtiera en una sonorización muy extraña que conectase al otro en un estado casi de dormencia, ¿no? Muy hipnotizante de una manera, ¿no? Para crear una situación que sería en un momento anestesiante, pero que el trabajo recuperase al sujeto también para una conciencia, ¿no? Porque ahí uno va a dormir, puedes dormir, ¿no? Puedes estar completamente anestesiado y se quedar durmiendo en medio de la exposición. Eso que pasa. Pasaba muchas veces. Pero también, claro, cuando sale de la silla, mira eso con una conciencia que es otra vez diferente, ¿no? Que, entonces, por mucho tiempo, yo estoy siempre jugando con la situación de dónde uno mira, dónde estoy mirando la cosa. Y estoy creando como, no mostré aquí, pero hizo una serie de escalera de avión, con instalación, con laberintos. Y uno está siempre mirando de una posición desconectada del real. Para mí es muy importante sacar los pies del piso, poner los pies, mismo que sea 20 centímetros, hace una gran diferencia. Entonces, para mí la pregunta es, ¿dónde miramos la realidad? ¿Y cómo miramos? Entonces, claro, yo aprendí eso con Niemeyer, con arquitectura moderna, ¿no? Porque para mí Niemeyer está siempre creando plataformas para mirar, como Le Corbusier y Loos también. Están creando plataformas para mirar el mundo, ¿no? Entonces, la arquitectura ha dado para mí muchas referencias también, porque yo siempre estuve muy fascinada con la relación del cuerpo en el mundo, ¿no? Y claro, del sujeto al final. Entonces, la idea de anestesia, hubo una época, ¿cuándo fue? Yo pienso que en 95, creé un término que es cuerpo anestésico, porque empecé a viajar mucho para hacer exposiciones fuera, estaba siempre en los aviones, y yo odio los aeropuertos, tengo una paura, una cosa, para mí es una tensión muy grande y se convirtió cada vez más, se convierte en una ansiedad enorme para mí. Entonces, yo no sé por qué hago eso, tal vez por eso, ¿no? Y en ese momento estaba, y pienso que el avión es una cápsula anestésica, ¿no? Que uno se queda ahí dentro, está un tiempo y espacio que es totalmente de anestesia para mí, ¿no? Entonces yo pasé a pensar en situaciones de ese tipo, ¿no? Que hacen con que nosotros estemos siempre en una condición de no tener mucha conciencia, ¿no? Y cómo hacemos para recuperarla. Bueno, tenía otra pregunta durante la charla que era más como una cuestión técnica.
Pero ahora se me ocurre otra pregunta sobre lo que acabas de decir de la interacción con las CIAs y estos elementos útiles de la gente consciente de su presencia en un museo de arte. ¿Y tienes interés de poner estas situaciones en otros contextos, como espacios de un aeropuerto, por ejemplo, o un espacio público como parada de bus o algo así? Yo no pienso que funcionarían de la misma manera, ¿no? Claro, nunca pensé em nunca pensei em hacerlo. Pero me ocurrió pensar que las escaleras, los laberintos, sim, foram hechos en espacio público. Por ejemplo, en la Bienal de Singapura, hizo una construcción con, ¿cómo se llama? Andaimes, scaffolding, andamios, porque llegué a Singapura y tuve un choque muy grande. Fui ahí dos veces antes de la Bienal para visitar la ciudad y me quedé muy impresionada que la idea de naturaleza para ellos es muy diferente para nosotros, ¿no? Estamos en la misma línea de la naturaleza es igual, ¿no? Entonces para mí era muy muy estranho, não? Porque nós estamos muito conectados com a praia, a natureza. E tive uma ideia de que para eles a natureza era como uma fotografia, um postcard, não? Claro, essa não é a ideia, uma imagem do estrangeiro, né? Que chega aí, muito superficial talvez. Pero o que passou para mim também foi mirar a quantidade de construções e andamios que estavam em las fachadas de las construções em toda a cidade e a velocidade de las construções também. Então pensei em fazer um labirinto de andamios em el meio de um parque, o único parque que havia aí ao lado de um shopping center que estava aberto 24 horas, que era um labirinto de andamios, escaleras, solamente para chegar muito cerca da copa do árbol. Para nada. Sem função. Então, foi uma coisa muito forte. Para eles, não, estavam como angustiados, porque não tinham uma função. Os andamios foram retirados de uma função específica, não, para ser como quase um ornamento na cidade, não. Isso foi forte, foi outra vez um desplazamento, uma rotação, não, que saquei de uma função que não havia para um lugar que não para nada, não. Para que a gente perguntava, para que está fazendo isso? Para quê? Que vamos fazer lá? Por que vamos aí? Eu não sei, eu não tinha uma resposta, não. Mas para mim era para que uno se conectasse para estar muito cerca da natureza, não? Pero eles não compreendiam, não? Que queria perguntar de técnica? Tautolorama, se o verde e todos os colores eram simplesmente reflejos do mundo exterior, ou se havia outro? Depois poderia mostrar aqui o trabalho que se chama Airshaft, que foi uma construção feita digitalmente, que é um ambiente que parece como um ambiente submerso. Então, o color é o color verde de água. E eu fiz também uma instalação com... Amanhã não, é muito longo para mostrar. Um vídeo, uma instalação com uma projeção do vídeo em quatro paredes com um piso de vidro negro que refleja com um abismo assim. E é muito curioso porque é vertiginoso total e o movimento é muito lento, como uma respiração. Então, o vertigem é forte porque estás atrapado em um labirinto de escaleras e uma quase como uma realidade submersa. E são as imagens do vídeo que utilizei para ser a parede. Pero era verde. Que utiliza mucho los materiales inertes como metal, vidrios y toda esta cuestión.
Mi pregunta es, ¿unos trabajos similares que haya hecho usted usando la madera? Sí. Gracias. Pero, sí. Sí, utilicé la madera en el trabajo aquí, que es el, yo estaba pensando en un trabajo más reciente, que es esto, que es un laberinto, como un laberinto también, que yo... son como biombos, não? Para divisória, para, como se chama? Biombos para dividir o espaço, que é madeira. É um grid aí, aqui como juntas que se movem. É madeira, cuero e plexiglass. Aqui é acrílico e cuero. E há um grid também aqui. Pero no passado, nos anos 90, isso como peças que foi o início da ideia de quando empecé a trazer para o trabalho a ideia do design. Estava mirando muito o design, os objetos utilitários, não? E como funciona o corpo em relação a isso. Então, isso trabalhos com madeira, pero eram torneados de madeira. E pero foram pintados negros, não? Que era uma relação com as instalações de dibujo, porque isso, durante muito tempo, dibujos na parede completamente llena de dibujo, não? Linhas, não? Todo. E depois, o passagem, para mim, nos anos 90, foi muito importante perguntar. Para mim, as instalações, a relação com a arquitetura, se passa desde o princípio. Não conseguia ser um objeto e me quedava muito frustrada, porque não conseguia pensar em escultura. Então, passei muito tempo interrogando o que é escultura no século XX. Quando fui a Chicago, essa é a pergunta, porque estava na cidade da escultura, mas também da arquitetura, não? E claro que mirava a arquitetura muito mais do que mirava a escultura, mas fui pouco a pouco tratando de fazer um passagem da instalação, da arquitetura para o objeto, mas foi um trabalho custoso para mim, porque eu que queria era fazer com que a obra se convertera em uma experiência completa, não? E para mim é a arquitetura. Pero, claro, o hecho de que venho de um estado com iron ore, minério de ferro, todo o minério que vendemos do Brasil, praticamente todo, sai de Minas, não? Para China, para Japão. Para Suécia. Para ser... ¿eh? Para Suécia. Para Suécia. Então, eu... Esse é o particular, não, de minha vida, da história de vida. Pero, además, não é por isso. El hecho de que cuando empecé a hacer escultura, cuando empecé a hacer objetos, estaba mirando los espacios públicos. Y lo que pasa en los años 90 es un cambio muy visible. En todas las ciudades del mundo, el material para el mobiliario público pasó a ser acero inoxidable. Por la industria que desarrolló procesos de hacerlo, pero también por la durabilidad. Y para mí, se convirtió en un material que representa nosotros, en el sentido que es el material utilizado en la industria alimenticia y la industria hospitalar, porque no contamina y no se deja contaminar del otro. Entonces, yo estoy hablando de eso en el trabajo todo el tiempo también, del otro y la relación. Como una manera de construir eso, ¿no? Entonces, el pasaje, el cambio para el material se dio por una única razón, que es esa, ¿no? Y si observa los aeropuertos, el acero inoxidable, el aluminio también, pero menos, ¿no? Todo que es para estructuras para el cuerpo son hechas de la mayor parte, ¿no? Em espaços públicos, que se convirtiu numa coisa quase universal, não? Falando disso, a mim personalmente me ocorreu que depois de entender e ver mais de tu trabalho, cada vez que veo algo de acero inoxidável, é como, ¡Ah, Ana, Ana! E também algo que conecta
con el uso de la bossa nova en los espacios, que yo diría que es un fenómeno global, es que curiosamente, y es casi un chiste en Estados Unidos, que la bossa nova es como elevator music, ¿sí? Que la música brasilera se convirtió en el lounge de los espacios neoliberales, ¿sí? Donde esos lugares de esperar, uno si va de París a Hong Kong o el sur de África, de repente oye bossa nova en un piano, ¿no? Sí, es claro que hubo un momento que eso era muy importante para mí, yo me quedé muy obsesionada por eso, ¿no? Que estaba todo el tiempo mirando los espacios públicos, la manera de controlar a la gente, de hacer con que hagamos un cierto trayecto y vamos así, son como coordenar la vida, ¿no? Pero claro que ahora son cosas muy obvias, ¿no? Estamos... Entonces, yo no siento que es necesario hablar de eso con tanta énfasis más. Entonces, el trabajo, yo tengo intentado a encontrar otros contenidos y establecer otros tipos de relación, ¿no? Es por eso que también la madera aparece acá y aparece el crochet, la idea de una manualidad en contraposición a la industria, el tiempo de fabricación a través de la... trabajo manual en contraposición con la industria, pero también ir a la industria y desacelerar, retrasar el tiempo de la factura industrial, ¿no? Yo soy un problema para las industrias. Yo voy ahí y convenzo a ellos de hacer lo que quiero hacer, pero después me convierto en un problema que no sabe hacer qué hacer, ¿no? Porque estoy todo el tiempo interrumpiendo una cosa que es de una velocidad diferente, ¿no? Pero... agradecerle por el volumen de creatividad. Es decir, fue una lección fantástica de creatividad. Y muchas gracias por eso. Segundo, quería preguntarle, ¿cómo siente usted que la gente siente su obra? Porque uno como artista, y usted tiene mucha reflexión en el proceso de creación, ¿cómo siente que la gente entiende eso que usted siente o lo que le quiere transmitir? Dos, dentro de la misma pregunta, ¿ha hecho experiencia con niños? Y la tercera, que es muy grosera, ¿quién le paga todo esto? Yo soy loca. La verdad es puramente esta. ¿Dónde quieres que empiece a responder? Por la primera. ¿Qué era? ¿A qué siente la gente? Es una buenísima pregunta, porque eso para mí es importantísimo, fundamental. Yo no quiero que una persona entre en la exposición con mi texto. Todo lo que hablé aquí hoy, estoy hablando para... en una situación muy diferente de la exposición. Yo no hago eso en la exposición jamás. Para mí, hoy por la mañana hablaba que para mí lo más importante en el trabajo es que hay que tener muchas capas, porque hay que proporcionar acceso a todas las personas de la manera que quieran ellos, ¿no? Y que sea posible. Entonces, el hecho de que es por eso también que yo pienso que la construcción, el material, la visualidad es muy importante y jamás voy a abrir mano de eso. Entonces, para mí la experiencia pasa primero por una experiencia sensoria, ¿no? De la percepción. Cuando miras esto, yo quiero que esté muy consciente y que puedas saborear, ¿no? La madera, el contraste de la madera con los otros materiales, qué pasa, cómo está hecho, y todo eso es muy importante. Yo pienso que yo estoy en la contramano de la producción contemporánea. Eso es un problema, porque yo hago cosas que son muy pesadas, que son construidas con materiales verdaderos, ¿no? Tengo mucho interés por el desarrollo de una tecnología
específica para el trabajo, ¿no? Si yo quiero hacer que las palabras de la pared Ana María Tavares para Niemeyer sea como una ilusión o algo que está ahí pero no está, yo voy a buscar una técnica para hacerlo. Pasé años para desarrollar la pared, esa pared, porque quería grabar las palabras. Tenía una idea que sería un espejo de color. Pero pasé años pensando en eso. En un belo día, estaba en Belo Horizonte, en una empresa que trabajó para mí, eso construyó todas las obras de Puerto Pampulha. Y fui a visitarlos antes de la Natividad, para darles, ¿no?, desear un buen año, en el final del año, ¿no? El dueño de la empresa llegó para mí con una muestra de acero inoxidable verde. Y yo me quedé loca, era como dos días antes de Natividad, ¿no? Navidad. Y me quedé loca y dijo, ¿tú piensas que podría escribir, grabar algo aquí? Yo no sé. ¿Quería hablar con el dueño de la fábrica? Yo dije, claro. ¿Tienes tiempo? Claro. Llamó por teléfono, media hora después estaba ahí el dueño de la empresa, y hizo la misma pregunta. ¿Es posible grabar texto en eso? Yo no sé. ¿Pero quieres experimentar? Yo digo, ¿cuándo? Pasó Navidad, el año nuevo, la próxima semana yo estaba en su fábrica, pasé ahí tres semanas, todos los días, investigando con él una manera de hacerlo. Y yo tenía una referencia que era el grabado, ¿no?, de la escuela. Y lo que pasó fue que yo enseñé a él a hacer lo que hacemos con grabado, ¿no? Y funcionó. Las primeras tres piezas que hizo fue una cosa de una alegría, comemoramos mucho, ¿no? Porque para él, yo tenía inventado una cosa que dos años después posibilitó que él inaugurase una nueva fábrica. Y hoy, sí, para mí es muy importante, porque es un parcero desde el año 2000 hasta hoy, está haciendo obras para mí. Y todas las cosas que hace, envía un sample, una muestra. ¿Qué piensas de eso? Estoy haciendo eso. Entonces, es muy interesante esa parcería con personas. De hecho, es una cosa de estar conectada con gente que también son locas y quieren hacerlo, ¿no? Y ahí respondo la última pregunta, ¿cómo pago las cosas? La primera, no, estaba hablando de la gente, ¿no? Quiero de la gente, de la experiencia de la obra, ¿no? Muchas cosas. Por ejemplo, yo he visto cosas increíbles. Por ejemplo, en Pampulha, mucha gente yo vi llorar cuando dirigía el carro con el sonido de los años 50. Lloraba así, lloraba, dirigiendo el carro. Y yo tenía que salir, porque no podría estar ahí. En Visiones Sedantes, que hizo en Cuba, fue la experiencia más increíble, porque lo que hice fue muy sencillo. Yo no podía llevar a Cuba mucha cosa. Entonces, traté de entender lo que había en la sala, en el espacio que la curadora había me dado, ¿no? Yo sabía que era una galería de la biblioteca principal en La Habana Vieja, y que tenía ahí un piano, y que tenía unas sillas, y que tenía una fachada de vidrio que miraba a la Plaza de Armas, solo. Y pedí a la curadora para enviar fotos. Envió fotos, y cuando miraba las fotos, me di cuenta que enfrente a la galería había un mercado, como una feria de libros usados, ¿no? Y que la gente todas las mañanas llevaran los libros ahí, hacían como unas estanterías así, improvisadas, y se quedaban mirando a los libros. Y me quedé muy curiosa con el hecho de que al lado había una biblioteca. Y entonces yo pensé y creé el proyecto Visiones Sedantes. Yo llevé solamente un rollo de filme espejado, ¿sabes? De esos que uno ponen en los carros, ¿no? ¿Sabes? Un film con espejo. Una película espejada para los vidrios, ¿no? Para evitar el sol, ¿no? Sí,
Sim, então eu também levei comigo as palavras em adesivo espirrado, visões sedantes, visões sedantes, solo. E um assistente, aluno que foi comigo aí para fazer a fachada, para fazer convertir a fachada em espelho. E foi muito curioso, porque durante a montagem, a gente disse, era o momento em 2000, quando Cuba estava começando a ter tiendas de boutique, sabe? Em la calle Obispo, era quando onde estavam aí algumas boutiques, como Prada, mas coisas assim de marca, não? Para eles era uma grande novidade. E quando comecei a fazer isso, a gente passava na calle e perguntava: o que é isso? Uma tienda. E quando comecei a escrever visões sedantes, uma tienda de gafas, não? E eu estava aí, olhando, e o que passava é que havia também ar condicionado. E para mim isso é muito importante. E eu converti o espaço em uma sala de espera de um aeroporto, com o sonido do aeroporto. E eu juro que nunca pensei que poderia fazerlo essa obra outra vez em Brasil, ou outro sítio, porque eu estava falando das pressões da vida em Cuba. Não? A ideia de sair do país, visões sedantes, não? A visão do outro lugar que não é esse, como sair disso e como conseguir manter a vida na situação de tanta pressão, não? O que passou foi que eu tinha planeado viajar depois da inauguração, mas não pude sair dali, porque a gente entrava na sala e se quedava aí por horas e horas. E, incluso com seus próprios audífonos para ouvir sua música e mirando a cidade. Em realidade, o que penso que passou é que a realidade se convertiu em uma miragem, não? E algo que estava aí, mas com uma qualidade temporal muito diferente de estar fora. E é quase como o presente se convertiu em uma situação de slow motion, sabes? Retrasada, aí passando por horas. E outra coisa muito importante, a biblioteca estava vazia, com poucos livros, não tinha água, não tinha papel, não tinha nada, e a gente estava vendendo livros para os estrangeiros à frente. Então, meu trabalho se convertiu em uma maneira de mirar uma situação real de supervivência aí. Mas eu não falava de nada disso, não, mas o que passava é que a gente ia aí e sentava aí. Pero talvez, não sei, com o desejo de que a ideia de saída do aeroporto pudesse se converter em uma realidade para eles. Não? Então, há maneiras distintas de pensar isso, não? De experimentar o trabalho, cada um de sua maneira. E para mim é muito importante, pero penso que isso se passa quando o trabalho dá condições suficientes, desde a factura, sabes? Até os conteúdos que são conectados de maneiras distintas, não? A terceira pergunta, quem paga? Eu sempre, desde que fui ao pregrado, comecei a trabalhar com indústrias, simplesmente indo aí e pedindo, proponendo fazer coisas em parceria. E às vezes funciona, às vezes não. Às vezes tenho muito trabalho para conseguir. Espero como anos para realizar. Por exemplo, as vitrinas, mostrei apenas três. Essa é uma série muito grande que comecei a fazer em 2008. Então, eu não tenho expectativa de fazer coisas rapidamente. O trabalho toma muito tempo. Eu desenvolvi o projeto das vitrinas para Lina Bobardi em 2008. Só esse ano. Fui fazer a série completa para uma exposição que está, claro, patrocinada por uma empresa. Então, eu também hago coisas, hago projetos, não se passa anos para realizar. Há coisas que passam muito rápido, que é possível pagar, não, para fazer. Pago muitas coisas, mas com tudo que todas as vendas que tenho, quando tenho, hago outro trabalho, não? Mas cada vez mais difícil, não?
pero la idea de trabajar en parcería con industrias, de ofrecer algo después, por ejemplo, la exposición aquí fue patrocinada toda. Y después de tener un patrocinio con aprobado por el gobierno de Brasil, porque Brasil hay un sistema en Brasil de financiamiento de obras de arte, ¿no? Pero hay que escribir un proyecto, es fundraising que uno hace, es muy trabajoso para hacer, muy difícil. Pero después también de eso fui a cada empresa, la carpintería, todo, cada empresa para negociar y pedir también una troca, ¿no? Un cambio de ¿cómo se dice? El nombre, los nombres de las empresas están en el catálogo, ¿sabes? Entonces, es una manera de hacer como una marketing cultural de las empresas, ¿no? Pero es así. Es un agradecimiento por la sinceridad y la sensibilidad. Y la maestría del uso de tu lenguaje. Y me interesa demasiado, no sé, el aspecto filosófico que tiene. Le siento algo muy, muy fuerte filosóficamente. Es bastante existencial también el asunto del espacio y el tiempo y la interacción corporal con él. Un aplauso. Yo agradezco también por la paciencia de oír un español tan malo, no. Que estaba muy nerviosa al principio, pensé como muchas veces de cambiar para inglés, pero después no, seguí así como una tarea que tenía que ir al final. Muchas gracias.